E aí, rapaziada que assistiu o Aftermath, estamos de volta. Eu sou o Fabrício e hoje mais um vídeo para vocês aqui no canal. O Aftermath agora tem um time de Carcassonne que vai representar o canal nos campeonatos por equipe. E essa série de vídeos que eu vou botar no ar é para mostrar para vocês que existe um outro Carcassonne diferente daquilo que tu tá acostumado. Só para você ter uma ideia, no competitivo é X1 com reloginho de xadrez do lado para marcar o tempo de cada um. A chapa é quente. Mas antes de ir pro vídeo, eu quero trocar uma ideia com vocês aqui. Nós temos um plano de apoio no PicPay. Você pode ir lá, procurar por Aftermath BG e escolher qualquer um dos três planos que já ajuda a gente absurdamente. Em todos eles, você participa do nosso grupo do WhatsApp exclusivo, pra gente estar batendo papo ali, e de sorteios mensais. Então, além de fortalecer nossa criação de conteúdo, você ainda pode ter a sorte aí de ganhar uma coisa bacana. Eu também quero agradecer aos nossos patrocinadores regulares, a Távola Games, uma loja online no sul do Brasil, onde você compra, a Márcia vai embalar bonitinho e despachar para você com tranquilidade. A Turnos, que faz a bolsa que eu sorteio todo mês para quem é apoiador do canal, essas camisas temáticas irada, porta-dado de couro, canecas temáticas, um monte de coisa legal relacionada ao hobby. E a Gorila 3D, essa empresa que está sempre na vanguarda com componentes irados para deixar seu jogo bonitão, bacanudo, em cima da mesa. Na descrição do vídeo tem um link para todos eles, vai lá dar moral para quem dá moral pro canal. Se você é novo por aqui, já se inscreva no canal, dá aquele joinha da confiança, compartilha no WhatsApp para ajudar na divulgação. Beijo, forte abraço, se for sair de casa, mete-lhe a máscara, valeu? Qual dica você daria para quem quer começar a jogar competitivamente? Competir é aquele jogo que você gosta, né? É isso, se você gosta daquele jogo, então eu acho que vale a pena. Mas também não deixar aquela competição afetar o seu gosto pelo jogo, sabe? Eu, particularmente, eu perdi aquele prazer, né, de sentar para jogar Carcassonne por diversão, né? É um jogo que, assim, que me deixou bastante competitivo, né? Então, é isso. Jogar aquilo que você gosta, mas também, ao mesmo tempo, não perder essa sua vontade, né? De querer... Essa essência de querer jogar o jogo. Exato, é isso. É porque isso que eu ia falar, porque pode acontecer um problema. Você vai fazer competitivamente o jogo que você gosta, aí de repente você não tá jogando ele mais porque você gosta. Só por causa do competitivo e a sua relação com o jogo meio que morreu, né? Isso pode acontecer. Pois é. Diga, Leiva. Eu? Qual é a dica que você dá para quem quer começar a jogar competitivamente? Bem, se for o Carcassonne, que é a minha experiência, é começar a decorar os tiles, fundamental. Contar peça. Acho que todo jogo... Todo jogo de tiles é decorar. Né? Todo jogo vai ter que ser um fora do tabuleiro, né? Uhum. Começar a decorar e daí treinar, jogar... Aí, realmente, o competitivo do Carcassonne é X1, é um contra um. Aí jogar nessa forma e contando tiles. Tem que contar peça. Senão você não consegue. Acho que todo tile placement você tem que contar peça, senão você não consegue partir para dentro, né? Partir para a próxima etapa, que você acaba fazendo uma jogada. Pô, eu vou fazer essa jogada porque não vai ser mais essa peça, então vou colocar aqui. Mas aí se sair aquela outra peça, tu pode dar dando ponto pro cara, por exemplo. Ou dando ponto pro seu adversário, tem que saber cotar. Né? Dani, e às vezes, mais interessante, às vezes você não joga, não faz os 4 pontos de uma cidade, não recupera um meeple, mas você tranca 2 meeples até o final da partida. Então tem que contar tiles e fazer essa análise. Diga, Dani, qual é a sua dica para quem quer começar a jogar competitivamente? Tá mutado, Dani, a gente não te ouve. Foi mal, Fai, essa técnica protein, minha. Whey protein, 2 ovos. Essa é a minha dica. Então, pra quem quer começar a jogar Carcassonne competitivamente, falando especificamente de Carcassonne, a minha dica é a dica de ouro, guarda essa dica, entre em contato, vai lá no Instagram, digita Carcassonne Brasil, dá um oi pro pessoal lá, que você vai entrar na comunidade, e dali da comunidade você vai... vai estar em contato com os maiores campeões, daí foi citado o grande Fukuda, o único bicampeão nacional, tá todo mundo lá,
entre todos os campeões nacionais e está todo mundo lá disposto a ensinar. Alguém perguntou no chat também se tem preconceito na comunidade com novos jogadores. Não tem. Inclusive, a missão do Carcassonne Brasil é difundir o hobby, o Carcassonne, o jogo Carcassonne, principalmente de forma competitiva. Então, a missão da galera que está ali é trazer pessoas novas. Então, se você tem ideia de quem quer de começar e conhecer esse mundo competitivo, é só entrar em contato para você participar junto com essa galera, que você vai aprender só com os melhores. Show. Isa, qual é a sua dica? Eu acho que a dica da Dani foi a melhor de todos. Quem quer começar, procure a comunidade Carcassonne Brasil. Mas, como professora, o estudo diário e o treino diário é muito importante. Ele é fundamental, ele é essencial para você conhecer o jogo. Até porque 50% do jogo é sorte. E os outros 50% é o que você sabe fazer com a sorte que você tem no jogo. Então, se você não conhece os tiles, igual a Neiva falou, se você não sabe como lidar em uma situação de conflito, se você não treina as diferentes estratégias, você não está preparado para o cenário competitivo. Então, o treino diário é fundamental. Caraca, ninguém quer virar coach de Carcassonne, não? Fábio, qual é a sua dica? Primeiramente, a gente, não sei se 50% do jogo é sorte, hein, Isa? Eu vi a cara do Fábio na hora que ela falou 50%. Vai dar treta. Olha que eu mudei o meu pensamento sobre Catan, hein? Eu falava que muita sorte, não sei o quê. Eu comecei a ir atrás de estratégia do jogo e não sei não, hein? Não é tanto sorte assim como eu pensava. Às vezes o Carcassonne tem uns caras nas partidas que a gente vê que eu falo, meu, esse cara tá fazendo mágica. Ele não é só, esse cara faz mágica no tabuleiro. E o pior, eu tô olhando a partida e eu não consegui descobrir como ele fez aqui. Mas enfim, a minha dica, Fabrício, vai para não só para Carcassonne, mas para qualquer outro jogo. Calma, você roubou minha dica, hein? Só porque a gente conversou sobre isso hoje, né? Tá. A dica que eu dou é você começar por jogos que você gosta, tá? Mas eu acho essencial você não só saber ganhar, mas principalmente se preparar para as derrotas, tá? Porque você vai perder. Você vai perder muito e é muito importante você perder. Tá? Muitos jogos eu aprendi a jogar também porque eu perdi, só que essa derrota me motivou, e eu acho que o principal desses é o xadrez, né? Eu perdia muito e meu pai me zoava, isso eu tinha 6 anos, e aí eu fui atrás de, falei, meu, porra é essa, né? E aí eu fui descobrir que tem livro, tem estudo e tudo mais. Então assim, se a pessoa também é desse estilo, né, aí ajuda bastante, mas a derrota ela costuma me motivar. Então, eu vou atrás de estratégia e, enfim, é isso.